hoje nós estamos aqui celebrando, adivinha o quê? As férias do Everton. Noite da pizza e do vinho. E as meninas vão ajudar a gente a fazer essas pizzas maravilhosas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e que tenham esse hábito de celebrar as pequenas coisas do dia a dia. Foi só uma noite com pizza, mas no momento em que você transforma na noite da pizza e vinho, tudo fica mágico, tudo fica especial. E hoje a gente está aqui para agradecer e celebrar as férias, né, e agradecer o trabalho. Por hoje era isso, um beijo para vocês e até o próximo vídeo aqui em casa. Tchau!